Tá gravando. Tá gravando. Acho que não tô nem me escutando, né? Fala aí, pessoal, como é que vocês estão? Vou trazer aqui um vídeo pra vocês aqui depois de tanto tempo, né? Porque, pelo amor de Deus, cara. Acho que vocês não estão me vendo, né? Porque eu tô uma bosta aqui, né? Falando sério, eu vou trazer aqui um vídeo pra vocês. Fala aí, pessoal. Ó, eu vou trazer mais um vídeo aqui pra vocês. Olha só, mano, que sorte. Continuando, vim trazer aqui mais um vídeo pra vocês, né? Porque, tipo assim, faz um ano, faz desde 2024 que eu não posto vídeo, galera. Então, eu vejo que tá menos visualizações aqui no canal. Eu queria que vocês continuassem acompanhando e comentando o que eu devo fazer. Tipo, eu juro fazer vídeo assim, em dois dias assim, tipo assim, ó, por causa que eu não consigo pegar por causa do celular da minha mãe, galera, eu posto vídeo assim, aí ela fica ocupada com o celular, né, pra falar o que ela faz, fiquei com a gameplay, eu vou ficar aqui quieta, vejo por causa que eu vou estar apenas concentrada aqui no jogo, tem que não se eu estiver quieta aqui. Com certeza vocês não devem estar escutando isso aqui, né, porque eu acho que não tá. Pra mim o áudio desse vídeo aqui tá desligado, né? Às vezes assim não dá nem pra ver quase. Porque que sorte cagada foi essa, mano? Meu Deus do céu, velho. Ah! Mano, vocês têm sorte assim, velho. Mano, olha essa sorte aqui, velho. Na moral, olha isso aqui. Olha isso aqui, meu. Galera, se você tiver ouvindo barulho de televisão, ventilador por causa que o ventilador aqui não foi por causa que os caras não tô querendo me comer, velho. Meu Deus do céu, cara, deixa eu pegar uma atenção, velho, pelo amor de Deus. Mas, mano, como é que eu suco do Cirilo, Lilo. Então, pessoal, continuando falando aí do vídeo, eu vou postar assim só de quando ainda mais que eu tô ocupado. Tá ocupado com a minha vida, né? Eu sei que você tá achando que eu vou ficar fazendo vídeo, cara. Aí também a sorte desse canal não é vídeo, por causa que esse canal aqui ia ser uma porcaria. Aí também ignora a mensagem ficando no início do vídeo, por causa que aqui tá muito porcaria, aqui no escuro aí não dá pra colocar. Agora sim, ai, caraca. Nossa, isso aqui é sorte, galera. Ah, mas por causa que é assim mesmo, assim. Ai, também, inclusive, se vocês querem que eu faça vídeo explicando os seeds para que eu possa jogar melhor, coloca aí no comentário e deixa um like também, por causa que eu quero chegar na minha estrutura de volta, né? Continuar. Vamos pegar aqui pedra, né? Continuando, galera, fiz aqui minha ferramenta de pedra. Nossa, velho. Aí também, inclusive, se você joga Minecraft. Ah, mas como você tá jogando essa cobra? Você não jogava no Minecraft, que era tipo assim? Calma aí. Não, galera, é por
causa que eu achei uma cópia que é igual a essa. Só que o problema é que eu só vou postar no final do vídeo, né? Mas essa cópia não é o tipo o Minecraft, assim, por causa que ele atualizou e ficou uma desgraça. Sim, mas pelo menos eu achei uma cópia que é igual a essa que pelo menos sobreviveu, né? Ou pelo menos ainda tá vivo, porque... Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, socorro! Aí também, gente, eu não posso gritar porque eu tô postando de noite aqui, aí vão pensar que eu tô maluco na cabeça. Enfim, eu vou pegar a minério aqui, né? Essa cabeça aqui não foi toda coisa, né? Acho que só isso aqui de carvão tá bom. Vou pegar pintura porque senão eu vou ficar com perto. Isso aqui já tá bom. Vou continuar explorando aqui essa caverna até ter um monte de minério. Ai, ferro! Então, continuando, galera, ignore se eu ficar muito quieto por causa que eu tô concentrado aqui no jogo mesmo. Tá, enfim, continuando aqui, né? Isso aqui é lixo, cara, não. Mano, não tem ferro, cara, na pobre, cara. Tamanho disso aqui, ó, bicho, tem ferro. Caverna pobre, mano, na moral, pelo amor de Deus, cara. Nossa, a caverna aqui é pobre mesmo, na moral, pelo amor de Deus. Nossa, nossa. Aí, velho, obrigado. Só quero encontrar ferro. Só quero encontrar ferro. Mano, só quero encontrar ferro e cair fora daqui. Entrar aqui, ferro, vai fora. Porque se eu morrer aqui, eu vou ter que apagar o mundo. Eu tenho raiva. Teve uma vez que eu já fiquei minerando, achei diamante. Aí quando eu fui minerar pra baixo, eu caí na lava. Simplesmente a maior cagada que eu e eu apaguei o meu carro. Raiva. É que eu tenho raiva, cara, não. Ah, não, cara, deixa eu pegar. Olha isso aqui, velho, pelo amor de Deus. Olha a caverna de otário ali, mano. Olha, aqui, ó. Isso aqui tá lá, né? Não é. Cadê a caverna onde eu tava? Não era aquela, velho. Não, acho que tava aqui, ó. Aqui, ó. Essa aqui é a entrada. Mano, que caverna. O que é isso aqui, velho? Isso aqui é caverna. Cadê meus itens, cara? Ah, não, velho. Não, mentira. Mano, aqui tem ferro. Mano, eu não quero nem saber, cara. Gente, criou todo mundo aqui que eu tava tipo dando de raiva mesmo. Ai, cara. Sim, galera, eu tô
Isso aqui de gravar mesmo, ainda mais que amanhã é meu aniversário aqui na escola. Mas né? Tem pelo menos 5 aulas pra fazer. Eu vou pra aula 5 ainda. Não, de verdade, eu quero parar de